É o efeito Guardiola, lá em intenção de atacar com o Simbalon, há sido destacado por El Grupo de Estudos Técnicos de La FIFA, GST, como uma de las características del Mundial de Rússia. Guardiola ha tenido um grande impacto em muitos jogadores y treinadores. Em La Liga de Campeones, em muitas ligas com El Bayern, El Barcelona ou agora El Manchester City, tuvo influencia. Sobretudo, por la intenção de jogar desde atrás, essa capacidade para atacar com o Simbalon com uma pressão alta, indicou el técnico escocês Andy Roxburgh. El estratega destacou, no obstante, que ha habido uma gran flexibilidade tática durante el Mundial. Em La Liga de Campeones hubo esta temporada três filosofias de juego, pero acuirei una variedade incrível de estilos. Ha habido um grande equilíbrio competitivo com países pequenos dando um gran rendimento, resaltou el técnico. La posição estuvo debate em uma rueda de prensa em la que também participou é o holandês Marco van Basten, é o brasileiro Carlos Alberto Parreira, é o sérvio Bora Milutinovic e é o nigeriano Emmanuel Amunic. Ao sistema implantado por Guardiola também se refere ao Van Basten. Em 2010 e 2014 havia muitos jogadores que havia treinado Guardiola. Antes la posição era muito importante, pero em este Mundial hemos visto que equipos como Suécia, Suíça, Dinamarca e Islândia defenderam em espaços muito reduzidos. Ao dia de hoje, escasse impossible movers entre las linhas, resaltou, mas informação em MSN, hasta el 2021 Pep Guardiola firmou um novo contrato com el City, vídeo de medio tempo, has clique para ver. É o vídeo completo, vou ver a reproduzir vídeo SIGU e a NT Leighton reconhece que Atlas é um noha libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de coeficientes. Medio tiempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tiempo de Tuta Itlana Andorra. La historia de Alan Peniche Sussueno de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tiempo 1 cancelar 0 hora em ponto 2 horas e 29 minutos configuração desativado HDHQS de Loasta El 2021 Pep Guardiola firmou um novo contrato com El City hasta El 2021 Pep Guardiola firmou um novo contrato com El City Medio tiempo ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correr carmirar próximamente leito reconoce que Atlas é um a libra do El Descenso medio tempo 0 hora e 54 minutos jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tuta Itlana Andorra La Historia de Alan Peniche medio tempo 4 horas e 30 minutos Murder Clau Luchador graças ao basquetebol medio tempo 3 horas e 47 minutos Adriana Jimenez regressa à La Piscina El Universal 2 horas e 30 minutos Promessas del Futebol em 2007 que foi de Elos, Zoomin.tv 0 hora e 53 minutos Vamos por título internacional Torres Nilo. Medio tempo 1 hora e 38 minutos Arribas nego a ser conflictivo pero não se deixa pisar. Medio tempo 1 hora e 25 minutos Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tempo 1 hora e 47 minutos Henry Martin compara ao América com um seleção. Medio tempo 0 hora e 37 minutos Darwin calma e espontâneo. Regala suplayer a EY no ovacione. Medio tempo 1 hora e 20 minutos
em Tuca, El Campeón regressou a los entrenamientos medio tiempo 0 hora e 54 minutos 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas Olmin.tv 0 hora e 53 minutos la mexicana que le dio una medalla a Canadá medio tiempo 2 horas e 47 minutos me dijeron que la luta extrema que era una tontería pagano medio tiempo 3 horas e 57 minutos Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa expansão 1 hora e 3 minutos SGU e ANT leva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular y sigue-nos.